Olá, boa tarde, Silmara Souza. Boa tarde, você do Balanço Geral. É isso aí. Hoje a cidade Vitória da Conquista está em festa. É 9 de novembro. Cidade maravilhosa. Amanheceu com aquela garoa, aquela chuvinha gostosa. A previsão é de chuva por aqui. A temperatura está oscilando entre 21 a 28 graus. Enfim, agora há pouco eu chegava com a equipe de uma praça lá no bairro Brasil. Muito importante. Daqui a pouco o Dudé, que está aqui do meu lado, o presidente da Câmara de Vereadores de Itabuna, vai estar falando mais. Mas o detalhe é o seguinte, você vai acompanhar essas imagens agora da belíssima Vitória da Conquista, um programa especial feito direto daqui de Vitória da Conquista. E logo mais tem Silmara Souza aí direto de Itabuna, porque é aniversário da cidade, é uma data muito especial. Hoje é um dia mais que especial, porque Vitória da Conquista está completando exatamente 181 anos de emancipação. Silmara agora falava sobre isso e é a pura realidade. E você vai ver no programa de hoje reportagens especiais sobre a trajetória do município até se consolidar como a segunda maior cidade do interior do estado. Eu já adianto, inclusive, que o nome Vitória da Conquista, apesar de parecer redundante, é carregado de lutas, sol e muitos avanços. E mais, hein? E mais. Artistas conquistenses montaram uma exposição chamada Expo Arte Conquista. Seis artistas plásticos se juntaram para dar esse presente à população, que pode conferir as obras belíssimas até o próximo dia 15. E você vai ver também uma entrevista com a prefeita Sheila Lemos. Daqui a pouquinho teremos aí convidados, como já disse aqui, o Luiz Carlos Dudé, que é o presidente da Câmara aqui de Conquista, é um dos nossos entrevistados. Também vamos receber Ailton Dias, cordelista, e muito mais para você. E vamos conversar também com a Jádia Filadelfo, porque hoje foi dia de estreia aqui em Vitória da Conquista. Hoje foi a estreia do Balanço Geral Manhã. Você vai acompanhar todos os dias, das 7 às 7h30, o trânsito, informações, saúde, educação, política, tudo que acontece em Vitória da Conquista, de segunda a sexta, das 7 às 7h30 da manhã, com a minha colega Jádia Filadelfo. Eu vou falar com ela daqui a pouquinho, vamos bater aquele papo aqui no programa. Bom, 181 anos de emancipação. Luiz Carlos Dudé, meu amigo particular. Nós comemos aquela comida belíssima lá, né? O Dudé nos convidou naquela mesa bonita da Jaqueira. Que negócio de ponta, né? Foi uma pena, foi muito rápido, viu, Fábio? Não deu para comer muito, mas foi muito bem recepcionado. Aliás, um abraço à sua esposa, muito elegante, professora. Deu até uma aula de química, física, uma aula de física de lá. Bom, mas vamos lá, 181 anos de emancipação, como eu disse agora há pouco, Vitória da Conquista, mas é uma cidade carregada de muitas lutas, inclusive com a presença dos índios, né, que fazem parte dessa história. Muito boa tarde para você, Dudé, alegria tê-lo aqui. Boa tarde, Tom, boa tarde a todos do Balanço Geral. Prazer nosso, alegria imensa de retornar a esta casa, e em especial no dia do aniversário da nossa querida terra. Eu, que nasci aqui, e você, que de coração é conquistense, recebeu aqui o título de cidadão conquistense. Então, é nosso irmão daqui de Vitória da Conquista, nosso conterrâneo. A Câmara lhe fez essa honraria de você receber o título de cidadão conquistense. Então, para a gente, é um motivo de muita alegria. Estar comemorando 181 anos de emancipação política nos retrata a história de luta desta cidade, de cada homem, de cada mulher e de cada criança. Uma cidade construída a muitas mãos, com pensamentos, é claro, diferentes, mas no que diz respeito ao crescimento e ao avanço de Vitória da Conquista, o pensamento é igual. Mas é quando se pensa no crescimento. É por isso que somos a segunda maior cidade do estado, do interior da Bahia, a terceira maior do estado, entre as cinco maiores do norte e nordeste do Brasil. Então, veja, Vitória da Conquista é isso. É uma cidade pujante, que cresce, uma cidade desenvolvimentista, que busca cada dia crescer mais e mais. Portanto, nesses 181 anos de emancipação política, me reporto, inclusive, lá atrás, na nossa história, de 1840, quando o querido e saudoso Luiz Fernandes de Oliveira assinava como presidente da Câmara de Vitória da Conquista. Isso é história, não é? Então, nós temos aqui uma cidade
diferente, uma cidade que cresce a cada dia, mas a cidade cresce justamente pela força do seu povo, pela força de cada homem, de cada mulher de Vitória da Conquista. As pessoas aqui são dedicadas ao crescimento e ao avanço dessa cidade. Agora há pouco acompanhava o discurso do seu ali na praça, na inauguração da praça, desembargador... Mármore Neto. Mármore Neto, ali do bairro Brasil, não é Sim, isso? Sim, bairro Brasil. E você dizia o seguinte, fez menção ao Wesley Guzmão, Sim, não é? Sim, meu querido dileto. E que foi durante quatro anos, foi o representante, o defensor do governo e defensor da população, né? Foi o vereador que debatia e continua debatendo os problemas da cidade de Vitória da Conquista. Observava que há uma emoção quando você cita o nome do Wesley, né? Veja, eu fui líder do prefeito Wesley durante os 4 anos. Conversávamos muito, dialogávamos muito, os projetos que sonhamos juntos e que também depois, os que precisávamos sonhar agora no segundo governo dele, nós sentamos também para elaborar. Então, eu fico muito emocionado em falar do meu querido e saudoso amigo Erzen Guzmão, que deixou a sua marca histórica na cidade de Vitória da Conquista. E a prefeita Sheila tem seguido esse legado, que é um legado do avanço, do crescimento da cidade de Vitória da Conquista. Você pode observar o carinho das pessoas com ela e conosco, nas ruas, nas praças, nas feiras, nas avenidas da cidade. Isso é que é importante. Nós implementamos também um modelo de fazer política diferente, de estar ao lado da população. O político ele tem que estar ao lado do povo. E a gente tem buscado isso nas ruas, nas praças, nas avenidas. Sabe, Tom, eu fico muito alegre, muito satisfeito. Para sair da praça ali agora, juntamente com a prefeita Sheila e o ex-prefeito de Salvador, ACM Neto, eu diria, como diz o ditado popular, deu pano para que a gente saísse. É uma fotografia, uma coisa e outra e tal, e as pessoas querendo realmente registrar aquele momento. Eu quero, nesse momento, saudar a família do saudoso ex-prefeito Erzen Guzmão, que deixou a sua marca, deixou o seu legado, não é? E nós daremos continuidade para que essa cidade continue pujante e crescente a cada dia. O que a gente poderia destacar em Vitória da Conquista hoje, nesses 181 anos, a gente sabe que tem muita coisa para ser destacada. Tem muitos artistas, né? A cidade que você acabou de dizer, segunda cidade da Bahia, no PIB, o Produto Interno Bruto, aí, importante isso. Agora há pouco também acompanhava esses discursos, inclusive com esse prefeito de Salvador, que se encontra também aqui em Vitória da Conquista. Enfim, o que comemorar, você destacaria hoje do governo Sheila? Olha, veja, nós destacaríamos as importantes obras que estão sendo entregues, que estão, na verdade, sendo preparadas para ser entregues à população. Sheila não parou um minuto sequer. Desde quando ela começou como prefeita em exercício, no dia 1º de janeiro. E depois, no mês de março, dia 20, ela tomando posse ali como prefeita, depois do falecimento do prefeito Erzen Guzmão. Obras importantes no bairro Bruno Bacelar. Requalificação asfáltica em todo o bairro, aquela questão toda. No bairro Nossa Senhora Aparecida, aí você vai, ainda no Bruno Bacelar, a reforma do Estádio Municipal da Zona Oeste da cidade, uma importante obra, um importante equipamento que está para ser entregue. Mas se você caminha pela cidade, aí você vai nas praças do bairro Brasil, são 3 praças que ao longo da história ficaram esquecidas, praças construídas há muito tempo e que não viam reforma. E nós, através do FINISA, que a Câmara aprovou, ainda na legislatura passada, da gestão anterior, que é a gestão de Erzen e de Irma, e Sheila dando continuidade, fazendo a reforma dessas 3 importantes praças, equipamentos importantes, uma inclusive com quadra poliesportiva, que é a quadra da Praça dos Verdes, a outra Praça do Cajá, que faz parte da história de Vitória da Conquista, uma luta grande nossa para que isso pudesse acontecer, e a prefeita está executando isso na zona oeste da cidade. Eu destacaria também a reforma da Feira do Bairro Brasil, que está para acontecer, a prefeita deverá estar assinando a ordem de serviço logo, desta tão importante reforma da Feira do Bairro Brasil, ainda falando da Zona Oeste. Porque é importante, sabe, Tom, destacar que R$ 2.800.000 serão investidos ali, não é? Naquele eixo da Feira do Bairro Brasil. Mas você falava de cultura, de arte, é importante se dizer que nós temos investimentos na ordem de R$ 3.700.000, oriundos de emenda que nós, juntamente, eu e a prefeita Sheila, buscamos em Brasília, através do deputado federal Arthur Maia, para que a gente pudesse, na verdade, trazer para a Conquista o acervo de Glauber Rocha, a Casa Glauber. Glauber nasceu aqui, na Rua 2 de Julho.
E nós estamos com esse projeto basicamente já pronto, deveremos anunciar para que a gente possa, na verdade, abrir ali o Museu Glauber, na casa onde ele nasceu, ali na Rua 2 de Julho. Glauber, que faz parte da história do cinema mundial, mas nascido aqui em Vitória da Conquista. A revitalização do Cristo de Mário Cravo, cerca de R$3.700.000 de investimento para que a gente possa implementar em Vitória da Conquista também o turismo religioso. Então, isso está sendo implementado, está sendo logo, logo também assinado pela prefeita a ordem de serviço para início dessa tão importante obra do Cristo de Mário Cravo, que é uma referência para todos nós. Estamos agora entregando, daqui a pouquinho, lá no Vila América, a feira tão sonhada daquela população, daquele bairro tão populoso que é o bairro do Vila América. Feira coberta, bonita, maravilhosa, a população numa felicidade extraordinária. E nós entregaremos a feira do Vila América ainda hoje. A praça no bairro Santa Mônica, estaremos entregando também daqui a pouco, logo na entrada, quando você vem ali de Itabuna, logo à sua esquerda você vai ver uma praça belíssima, que é a praça do bairro Santa Mônica, que está sendo feita e a prefeita irá também entregar esta obra. Estamos agora com a revitalização da Avenida Olívia Flores, que deverá até o final do ano ser entregue. É uma importante avenida da cidade, é o complemento daquela avenida. E a prefeita Sheila, na sua dedicação, estará entregando esta obra importante ali no bairro Candês, na melhor, eu diria que, Avenida Paulista da cidade de Vitória da Conquista, como todos falam, né, na Avenida Olívia Flores. Mas não para por aí. A prefeita está enviando à Câmara de Vereadores para avaliação da Câmara, eu creio a Câmara responsável como ela é, eu quero inclusive aproveitar e falar dos colegas vereadores, da responsabilidade de cada um e de cada uma vereadora daquela casa, comprometida com o avanço de Vitória da Conquista. Tudo isso que acontece em Vitória da Conquista é com a aquiescência da Câmara de Vereadores, de cada um vereador e vereadora daquela casa. É importante salientar isso. E não tem essa coisa de ser de oposição ou de situação. Quando é pelo bem da cidade, os vereadores eles não medem esforços para poder aprovar. E aí eu quero entrar em um ponto que é importante se falar. Diversos municípios do Brasil, eles ficam buscando investimentos. Aí quando chega, Tom, na parte para poder tomar o empréstimo, para poder executar as obras no município, aí ele está inadimplente. Diferente de Vitória da Conquista, nós estamos adimplente. E nós temos lá um poder de endividamento de quase R$700 mil. E a prefeita está encaminhando agora, R$700 milhões. E ela está encaminhando agora para a Câmara de Vereadores, para aprovação, um investimento na ordem de US$72 milhões. Com o BID, com o Banco Mundial, né, já na sua fase de aprovação, passará agora pela Câmara para que a gente possa aprovar. Isso significa mais de R$300 milhões de investimento para a cidade de Vitória da Conquista. Eu me lembro que, conversando com ela, eu digo, Sheila, ela disse, não é para ficar uma rua, vai ter gente que joga gude e quando chove joga o peixe, aquilo que a gente jogava quando era criança, que vai ficar com raiva da gente, mas não vai ficar uma rua sem pavimentação na cidade de Vitória da Conquista. Bom. A gente está falando de uma ordem de mais de R$300 milhões. E eu tenho consciência, tenho certeza que os colegas vereadores, ao chegar esse importante projeto, irá aprovar para a gente transformar essa cidade, transformar a cidade de pavimentação, de obras estruturantes, de praça, né, de avenidas largas, de avenidas importantes para o crescimento da cidade de Vitória da Conquista, mas também de iluminação de LED em toda a cidade, que é também o nosso sonho. Nós que aprovamos 10 milhões passado para o Ilumina Conquista, esperamos agora que dentro desse valor de mais de R$300 milhões, nós possamos em cada rua, cada praça, cada avenida ter luz de LED na cidade de Vitória da Conquista. É por isso que eu digo, a cidade de Vitória da Conquista é a melhor cidade para se viver, para se morar, para se investir. Não é isso, dado que tem, cada dia tem passado mais. Eu vejo empresários que descem no aeroporto Glauber Rocha para poder fazer estudo da cidade de Vitória da Conquista. Nós temos um trabalho aqui, que é um trabalho intenso, junto com a prefeita, que é pela duplicação da BR-116, sabe, Tom, que é importantíssimo. Nós não podemos mais entender que a Via Bahia faça o que faz com a cidade de Vitória da Conquista, com a nossa região. Não é? Eles ganham dinheiro, mas não cumprem com o seu papel. E nós estamos na busca, não é, dessa duplicação da BR-116, que é de suma importância para a Vitória da Conquista. Já falei aqui da outra vez, na retomada do terreno do antigo aeroporto Pedro Tacílio de Figueiredo. Ali nós temos o projeto, e a prefeita já está preparando tudo isso para investimentos, para a construção do centro administrativo da cidade de Vitória da Conquista. Não é uma cidade que cresce, a gente está buscando isso. Então, são muitas coisas que estão para acontecer
em Vitória da Conquista. E depois também vamos ver a retomada dali, e aí a questão do desenvolvimento mesmo, da geração de emprego e renda, do centro industrial, para que ele possa vir para o município, para que a gente possa tratar melhor e as empresas chegarem e conversar melhor e trazer para cá a geração de emprego e renda. É isso que nós pensamos, é isso que nós queremos para a nossa cidade. Muito bem. Presidente da Câmara de Vereadores aqui de Vitória da Conquista, 181 anos. É bom lembrar que é feriado, claro, o aniversário da cidade. E a sua mensagem final a todos os conquistenses? Eu gostaria de deixar uma mensagem a cada homem, cada mulher e cada criança de Vitória da Conquista. De esperança. Esperança em dias melhores. Esperança e muita fé. Que a cada dia teremos uma cidade mais pujante, mais crescente, mais desenvolvimentista. Mas, acima de tudo, uma cidade voltada para o seu avanço e o crescimento. Cuidando de cada homem, de cada mulher e de cada criança. Uma cidade mais justa, mais humana e mais igualitária. Parabéns à minha joia do Sertão Baiano. Grande abraço para você. Sucesso, abraço, gratidão, espero você na Jaqueira. Claro. Né? Quero que avise antes para a gente preparar aquela Jaqueira para a gente poder fazer. Pode o nosso... Pode ter certeza absoluta. Grande abraço, é um prazer enorme ter você sempre aqui em Conquista. Fechou, parabéns pelos 181 anos do município. Hein? Obrigado, gratidão em nome de todos os conquistenses. Deus lhe proteja. E essa cidade maravilhosa. Bom, eu vou receber aqui agora, né, direto de Vitória da Conquista. Eu repito para você que está comigo agora no Balanço Geral. Daqui a pouco, depois das 13 horas, a Silmara Souza chega.